Agora vamos direto para os cancerianos. Cancerianjos, Ai, meus cancerianos fofinhos. Lindos. Como que será a semana de vocês, Como meus será a nossa amores? semana? Vamos ver. Opa! Eu espero que o complemento seja muito bom, e é muito bom. Ai. Ufa. E é muito bom Conta. Mesmo. Sabe aquela coisa que você estava precisando, principalmente relacionada a dinheiro? Muitos de vocês, que vocês estavam precisando resolver, será resolvido, Ai, tá? Que bom. Nessa semana, algum projeto relacionado a dinheiro, alguma coisa aqui, principalmente relacionada à vida profissional. Se você está buscando um emprego aí, canceriano, é uma semana incrível para você conseguir conquistar esse emprego aí, tá bom? Notícia maravilhosa, hein? Sim, e talvez tem gente que pode estar recebendo uma proposta. Sabe quando você recebe aquela proposta muito boa? Não conta para ninguém, não? Ah, ó. Boquinha de siri. Boquinha de siri nessa semana e, ó, fluidez nas suas emoções. Você não precisa ser um livro aberto sempre. É. Tá bom? Por quê, né, canceriano? Por quê? Por que, canceriano, assim? Que você quer... Você quer mostrar tudo? É tão difícil esse conselho. É. Esse conselho que você deu agora pro canceriano é um negócio muito difícil. Muito. Nossa, juro que eu não posso contar isso aí, não. Guarda, guarda. Exatamente. Gente, é uma luta interna. E é aquela vontade de abrir e contar pra todo mundo. É, mas ó... Que loucura. Se preserva, ser de luz. É. Conselhão daqueles, hein, gente? É. Beijo, cancerianos lindos. Boa semana pra vocês agora com...